No início do mês, nós estivemos aqui na primeira igreja batista, a PIB, com o pastor Wendell, ele que estava fazendo a arrecadação dos alimentos para a campanha Mãos Estendidas, que tem como objetivo arrecadar alimentos para famílias carentes, não só nesse final de ano, mas o ano inteiro, é verdade, né, pastor? É de Isso. suma importância arrecadar esses alimentos para doar para essas famílias carentes, não é? Isso, queridos. Nós temos esse objetivo de fazermos essas doações para famílias que realmente estão precisando, né? E com o coração aberto e também para podermos alcançar e ver e perceber outras necessidades, porque às vezes não é só do alimento. Às vezes tem alguma necessidade com medicamento, com roupas. Então, esse também é o objetivo da campanha. Não só o alimento físico, né, mas também o espiritual, né, que é importante levar. Às vezes a pessoa precisa de uma palavra de conforto, uma oração, né? Eu vi uma coisa interessante, que além de vocês entregarem as cestas, vocês também fazem uma oração pela pessoa. Como é que se dá esse trabalho, pastor? Então, nós primamos por fazer esta visita, né, na entrega. E ali então nós oramos com a família, quando nos permitem, nós também estudamos a Bíblia, porque nós sabemos que essa área espiritual, ela é muito importante. Ela mexe na cultura, ela transforma, e nós cremos que o Evangelho é o poder de Deus e que transforma a vida da pessoa, coloca a pessoa para frente, para poder seguir em frente. E são tantos os que estão nessa situação de carência que precisam dessa proteção do Senhor no coração para poder justamente ter força para se levantar e seguir em frente. E a doação, pastor, foi com os irmãos da igreja mesmo, a comunidade? Como é que se deu a arrecadação desses alimentos? Então, queridos, graças a Deus, né, nós encontramos um bom respaldo diante dos nossos empresários e vários empresários da cidade, não só empresários da igreja, né, vários empresários da cidade, eles se dispuseram, doaram, vestiram a camisa junto com a gente, e isso foi muito bom. E além dos nossos queridos irmãos da primeira igreja também, que colocaram as mãos à obra e também nos ajudaram muito, né? E conversas de bastidor aqui com o senhor, essa campanha ela não acontece só no final de ano, né? Ela acontece o ano inteiro. Teria como o senhor fazer um convite para quem está nos assistindo agora vir aqui na igreja ou algum ponto de arrecadação e doar para essas famílias carentes? Então, queridos, olha só, justamente, né? A campanha ela não se realiza somente no período natalino. Ela tem o objetivo de continuar todo o ano, porque não se tem fome só no Natal, não é? Então, você que tem o coração aí voltado a doar, às vezes você quer doar, mas não sabe nem onde doar, pode nos procurar aqui na Primeira Igreja Batista, né? Nosso endereço é aqui na 7ª Rua do Setor 3, fácil, fácil de nos encontrar, na quadra da frente do Colégio Ricardo Cantanhede. Pode nos procurar e vai ser, sim, realmente algo direto do trono da graça para o nosso coração e para as famílias que estão necessitando. Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, então Deus proverá. Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim. Deus proverá. Estamos aqui com o pastor Del. A gente acabou de sair da igreja, ele que veio fazer as primeiras entregas. Pastor Del, qual é o sentimento de estar fazendo a entrega dessas cestas para essa população que necessita tanto? Então, gente, é um sentimento de realização, né? Nós fazemos isso porque o amor de Cristo nos constrange e nós sabemos da necessidade e já passei por esse tipo de necessidade. Eu sei o quão importante é ter uma mão estendida no momento difícil em que passamos na vida. Então, é um momento de muita alegria no coração e de realização mesmo. Né, e sabendo que estamos fazendo e cumprindo também o ID de Jesus, né? Mas nunca destruído, eu posso ser provado para ser aprovado. Mas o amanhã virá e minha fé será recompensada. E o meu Deus não falha, ele não falha. Não vivo pela vista, não.
coração. Então, né, se você tirar por outro, fazer. Vamos orar então? Vamos. Deus e Pai, nós estamos aqui na casa da sua mãe, do Antônio, Senhor Deus, e queremos agora, Pai, agradecer por esse momento, por essa oportunidade de estarmos aqui. Queremos, Senhor Deus, te pedir que a tua bênção, Senhor Deus, permaneça nesse lar, em nome de Jesus, recuperando, Senhor Deus, a saúde do Antônio, Pai, por completo, para honrar o teu santo nome, e em nome de Jesus, segundo a sua riqueza e glória, atendendo a todas necessidades, Senhor Deus, dos teus filhos. Em nome de Jesus, Pai, mais uma vez nós clamamos ao Senhor que as tuas mãos continuem estendidas, Pai, sobre a vida dos teus filhos, para a honra e glória do teu santo nome. Amém. Amém. Deus te abençoe, querida. Amém. Feliz Natal. Obrigada. Tá bom? Vocês também, e tá? O que precisar, nós estamos lá na igreja. Tá bom? Obrigada. Tá.